because with these tools, we can end cervical cancer. Because there are a lot of people who want to think clearly and coherently again. Because I want to be with my family. Because I want patients to be able to take charge of their own lives. Because when I grow up, I want to become a lawyer. We're not done yet. There is still unmet need out there. Not everybody's the same. Everybody reacts differently. You need the test to tell you personally whether or not you are going to respond to that therapy. Everyone that can benefit from that technology needs to be able to get that technology. Lasting innovation is our biggest gift to society. I really want to be a part of making a difference in the world. It's not just a job, it's a responsibility, a big one. Boa noite a todos. Eu sou Maria Inês, sou médico-oncologista aqui em São Paulo, da Rede DOR. Nós vimos apresentando sessões de conversa sobre coronavírus, exatamente motivados pelo interesse que nós, oncologistas, e os pacientes oncológicos têm em coronavírus, pela sua maior susceptibilidade. E hoje, nós vamos seguir o nosso ciclo de conversas com dois convidados. O Tiago Moreno é médico, é biólogo, mestre e doutor em bioquímica, ele é pesquisador da Fiocruz, orientador de mestrado e doutorado e é membro da Academia Brasileira de Ciências, tem pesquisas voltadas para vírus e também, especificamente nesse momento, tem pesquisas com coronavírus e susceptibilidade a medicamentos. E o Dr. Ricardo Marques, que é médico oncologista aqui na Rede DOR, também em São Paulo, especialista em tratamento de câncer de mama e câncer de pulmão, e também vai nos falar da relação de oncologia e coronavírus. Eu queria agradecer aos dois, muito obrigado, boa noite. Obrigado. Nós vamos começar com o Tiago. O Tiago vai postar a sua apresentação aqui, compartilhar a tela e falar, né, sobre pesquisa básica de vírus e susceptibilidade medicamentosa. Obrigado, Tiago. Obrigado pela apresentação, Inês, Ricardo e a Rede DOR pelo convite. Eu vou pular essa parte, né, inicial, que é da apresentação, isso já foi falado. Aqui algumas das nossas contribuições nos últimos anos, principalmente na resposta à Zika e no desenvolvimento de novas tecnologias para sequenciamento de genomas virais. E uma pesquisa importante que a gente veio fazendo nos últimos 5 anos é de reposicionamento de fármacos, em particular um medicamento para hepatite C, que é o sofosbuvir, contra Zika, febre amarela e chikungunya. No caso do novo coronavírus, a gente tem aquela percepção, às vezes, que gripe é uma doença banal, mas longe disso, os coronavírus eles estão aí desde os anos 60, tá? E isso está associado, a emergência de coronavírus está associado com vírus que conseguem romper a barreira animal e chegar até o ser humano. Isso cada vez tem sido mais comum e a tônica das viroses emergentes. Não necessariamente ele rompe a barreira animal e chega direto ao humano, às vezes ele tem um reservatório intermediário, que é um pet ou um animal de fazenda, um animal de corte. E às vezes ele chega até o ser humano, mas não tem capacidade de transmissão sustentada. Mas invariavelmente, alguns patógenos ganham essa capacidade e se estabelecem como patógenos endêmicos ou altamente patogênicos, que são limitados no ser humano. Isso vem acontecendo desde os anos 60 e alguns dos coronavírus têm como hospedeiro natural morcegos, outros roedores, passam por animais que têm mais contato com o ser humano e se estabelecem como coronavírus humanos que causam os resfriados ou até mesmo infecções do trato respiratório inferior. Dois em particular nos chamaram a atenção nos anos 2000, no ano 2002, na verdade, que foi o SARS-1, que ele teve como hospedeiro natural o morcego e hospedeiro intermediário, um animal incomum na nossa fauna, que é o civet, esse animal aqui. Tá? E em 2014, houve um grande surto também de coronavírus, provocado pelo vírus chamado de MERS, que também tem como hospedeiro natural o morcego e como hospedeiro intermediário, camelos. Desde dezembro de 2019, a gente vive uma situação
que é notificado ao MS, mais precisamente dia 31 de dezembro de 2019, que é um surto na cidade de Wuhan, que a gente sabe muito bem o que aconteceu e como que ele se espalhou pelo mundo. A gente tem vivido isso na pele. Esse vírus ele parece ter tido como hospedeiro natural esses animais, o pangolim. É um animal incomum também na nossa fauna, mas comum na fauna asiática. E os vírus, os coronavírus de pangolim, que aqui destacados, onde eu estou mostrando, eles se associam com os coronavírus de morcego, que nesse caso parece ter sido o hospedeiro intermediário, que trouxe o novo coronavírus para o ser humano. E daí ele se estabelece no ser humano, tendo transmissão sustentada, e a gente, de novo, sabe muito bem o que aconteceu. O coronavírus é um vírus de RNA, ele tem essa característica de ser um vírus envelopado, ele tem algumas proteínas importantes na sua superfície, chamada de spike, que tem essa estrutura que tridimensionalmente parece uma coroa, daí o nome corona em espanhol dos coronavírus. Além da spike, existe uma proteína de membrana, uma proteína de envelope e uma nucleoproteína que protege o RNA viral contra a degradação, aumentando a sua estabilidade, permitindo que esse vírus invada a célula. O novo coronavírus, a gente sabe muito bem o grau de destruição que ele é capaz de causar. No painel B, a gente tem aqui o pulmão de macacos infectados com o novo coronavírus. A gente vê o grau de destruição tecidual que esse novo vírus promove. Muitos pacientes, diz que 80% dos indivíduos têm uma infecção branda. Essa infecção branda, aqui no painel do lado esquerdo, está associada com a capacidade da resposta, tanto inata quanto adaptativa e, sobretudo, da resposta de células T, em debelar essa infecção. Mas uma parte considerável dos indivíduos, né, apresentam uma progressão para uma maior gravidade. Quando esses vírus destroem pneumócitos, sobretudo, praticamente varrem pneumócitos do tipo 2, recrutam células pró-inflamatórias que sucumbem também à infecção e à exposição ao RNA viral. Isso causa uma alça de feedback positivo, levando a uma maior produção de citocinas, principalmente citocinas pró-inflamatórias, característica do cytokine storm, e uma série de distúrbios associados à infecção de endotélio e coagulação, que promove uma doença meio sepsi-like, uma disseminação viral muito contundente. Para fazer isso, o vírus precisa entrar na célula, ele utiliza como receptor principal a molécula de ACE2, a enzima conversora de angiotensina isoforma 2, embora existam outros receptores também. Uma vez dentro da célula, esse vírus se funde com membranas endossomais e o RNA viral é liberado. Esse RNA viral ele é traduzido direto em ribossomos na forma de duas poliproteínas, chamadas de PP1A e PP1AB. Essas poliproteínas precisam sofrer uma proteólise por proteases do próprio vírus para poder produzir a proteína replicase ativa, que vai fazer a duplicação do genoma viral e a transcrição de uma série de genes estruturais, como aqueles que eu acabei de citar, como a spike, envelope, membrana, para formar a nova partícula viral, que vai ser envelopada e vai brotar a partir dessa célula hospedeira. A gente tem muito interesse, né, em antivirais que consigam, de fato, atacar o ciclo replicativo do vírus. Então, eu vejo como oportuno atacar a ação da protease, que é uma atividade crítica para a replicação viral, e como oportuno também atacar o processo de replicação do vírus per si, né, com inibidores da RNA polimerase viral ou enzimas acessórias críticas para esse processo. Esse entendimento é mais ou menos disseminado dentro dos virologistas e ele é consistente com a ideia proposta no ensaio clínico global chamado de solidariedade, proposto pela OMS,
que esse ensaio clínico global ele visa fazer? O reposicionamento de moléculas, ou seja, adotar o remdesivir, que é o inibidor da RNA polimerase do vírus Ebola, e alguns inibidores de protease do HIV, como lopinavir, ritonavir, e até com imunomoduladores, como interferon, e havia aquela proposta também da cloroquina. A gente sabe que essa proposta da cloroquina caiu, né? Devido a baixa efetividade, ela acabou sendo substituída, ela acabou sendo removida do ensaio Solidariedade. Eu vou falar um pouco mais dos inibidores de polimerase e de protease, então, mais especificamente do remdesivir. O ensaio clínico do remdesivir na China, ele mostra que pacientes que receberam o remdesivir precocemente, ou seja, nos primeiros 10 dias, antes dos primeiros 10 dias de infecção, tiveram uma menor mortalidade quando comparado, uma menor mortalidade no grupo remdesivir em comparação com placebo. No entanto, o tratamento tardio com remdesivir não melhorou, até talvez tenha piorado o quadro do paciente devido ao número, à mortalidade. O ensaio clínico com remdesivir nos Estados Unidos já mostra resultados um pouco mais promissores, com uma diminuição da mortalidade também associada à utilização precoce no grupo remdesivir, quando comparado ao grupo placebo. O problema do remdesivir, um dos problemas associados ao remdesivir, é que se observou que bastam duas mutações na polimerase para o vírus se tornar resistente. Então, isso por si só motiva a busca por novas drogas. O outro alvo que a OMS vem propondo é o lopinavir, associado ou não com outras terapias. O ritonavir, embora ele tenha sido desenhado no passado também como inibidor de protease do HIV, ele é utilizado como um booster, porque ele inibe citocromos e degradação de medicamentos. Então, ele aumenta a meia-vida do composto-alvo, que aqui no caso é o lopinavir. O ensaio clínico com lopinavir na China, ele teve um efeito moderado, né? Você teve uma diminuição da mortalidade de aproximadamente 5%, não foi tudo o que se esperava. E recentemente, o próprio noticiário traz uma ideia promissora para o lopinavir, mas em associação com o interferon e com outro antiviral, que é um pan-inibidor de polimerases virais, a ribavirina. Mas esse trabalho tem como desfecho a análise da carga viral. O grupo controle, na verdade, é um grupo que só foi tratado com lopina e ritonavir. E o grupo que ele chama de tratamento é o grupo que recebeu o coquetel de lopinavir, ritonavir, interferon e ribavirina. E eles mostram que há uma aceleração na redução da carga viral quando você compara esses dois grupos. E esse ataque à carga viral parece ser bastante importante precocemente para você melhorar o quadro do paciente. Como que os nossos resultados eles vêm se associando com essa história? E o que, que a gente tem visto? E quais as janelas de oportunidade que a gente entende que são importantes o Brasil tomar por questões de saúde pública? Isso tem a ver tanto com a performance de alguns outros fármacos, quanto com certas carências que, principalmente, remdesivir e lopinavir apresentam. O remdesivir, por exemplo, embora exista a recomendação de administração precoce, é uma medicação de uso intravenoso diário. Tá? E o preço estimado do tratamento com remdesivir, ele está entre $4.000 e $10.000. Então, acho muito limitada a ideia de que a gente vai ter acesso a isso no Brasil para tratar massivamente as pessoas. O lopinavir é uma tecnologia antiga, praticamente em 2003, ele foi substituído por outros inibidores de protease do HIV mais ativos e com menos efeitos colaterais. E outra, o Brasil não produz lopinavir, mas produz outros medicamentos do coquetel antirretroviral. Entre eles, o atazanavir, que foi o nosso foco de estudo. O atazanavir é produzido pela Fiocruz. E a gente imaginou que o atazanavir pudesse ser mais ativo, porque existia evidência na literatura
que essa substância tem uma Cmax 4 vezes mais alta no trato respiratório quando comparado ao sangue. E o que a gente observa, está aqui o sítio ativo da protease do novo coronavírus, é o sítio ativo ocupado pelo lopinavir, o sítio ativo ocupado pelo atazanavir. Aqui uma outra representação enzimática, em verde, o lopinavir não consegue encaixar perfeitamente, permite que alguns aminoácidos importantes para a ação da protease viral continuem livres, enquanto que o atazanavir bloqueia completamente essa ação. A gente avaliou a atividade dessa protease, a protease do vírus está aqui, onde eu estou marcando para vocês. Ela não é inibida por inibidores de protease celular, mas é bastante inibida pelo atazanavir. Quando nós infectamos células e tratamos essas células em seguida com atazanavir, atazanavir com ritona e cloroquina, a gente consegue observar uma redução da replicação viral aqui de uma maneira dose dependente. Conforme a gente vai aumentando a concentração da droga, a gente tem uma inibição contundente, uma diminuição da replicação viral. Quando a gente normaliza esses dados por porcentagem de inibição, a gente consegue ver nesse painel B o mesmo dado mostrado acima, só que em percentagem de inibição, uma performance melhor do atazanavir, atazanavir e ritonavir quando comparado até a cloroquina. E aqui no painel C nós temos um pneumócito tipo 2 infectado, que aí o resultado do atazanavir e atazanavir e ritonavir, ele tem um deslocamento para a esquerda, o que significa que ele ganhou potência e eficiência. E como a gente pode ver, esse é um gráfico de percentagem de inibição. E em baixas doses, ou a cloroquina, esse é um evento sistemático observado por nós e por outros que trabalham in vitro com o novo coronavírus, em doses subótimas, a cloroquina até promove uma ativação da replicação viral, que varia entre 10% e 30%, dependendo do modelo experimental. A gente infectou também monócitos primários humanos. A gente observa que o atazanavir reduziu a replicação viral nessas células. A gente observou que os tratamentos reduziram os níveis de LDH, que é um marcador que se associa com a mortalidade que o vírus promove nesses monócitos. Como controle, a gente usa o próprio detergente para destruir completamente as células. E os níveis de L6 e TNF, ou seja, citocinas pró-inflamatórias que estão associadas com uma progressão ruim para a COVID-19, foram reduzidos frente ao tratamento com atazanavir, ritonavir, de uma maneira muito contundente. O vírus é um potentíssimo indutor de L6 e de TNF em monócitos primários humanos. Mais recentemente, na semana passada, na verdade, meu grupo divulgou que drogas como daclatasvir e sofosbuvir, que são utilizados no tratamento da hepatite C, também pode ser útil contra a COVID-19, eles são inibidores de RNA polimerase viral. E o que a gente observa, nesses gráficos aqui, a gente tem os medicamentos que estão sendo testados coloridos e os controles em preto. E o que a gente tem são que células Vero, são células que produzem pouco interferon, são células de macaco, na verdade, quando a gente infecta essas células e mede a replicação viral, o daclatasvir é bastante potente, é mais potente que a própria cloroquina e que o próprio lopinavir. O sofosbuvir não foi ativo nessa célula, essa é uma célula incapaz de metabolizar o sofosbuvir. Essa medição é uma medição de vírus infeccioso, então a gente está vendo a capacidade do vírus infectar a célula. Se a gente só mede RNA viral, a gente não consegue observar o efeito. Então, aqui tem um descompasso que é muito claro no que a gente está lendo, e esse é o padrão ouro de leitura. A gente infectou hepatócitos humanos também e observou que o daclatasvir e o sofosbuvir conseguem ter alguma inibição da replicação viral, novamente o daclatasvir mais potente. E infectamos uma célula também chamada célula calo, que é um pneumócito tipo 2, e novamente a performance do daclatasvir foi bastante consistente com uma inibição dose dependente da replicação viral. Essa inibição do daclatasvir principalmente acontece nos eventos iniciais da replicação viral, conforme a gente tinha racionalizado, e o efeito do daclatasvir, do sofosbuvir
e também da ribavirina, que é utilizada como controle, foi de diminuir a síntese de RNA viral. A gente vê a diminuição da síntese de RNA genômico e subgenômico associado à célula. O daclatasvir foi até mais potente que o sofosbuvir, que o daclatasvir foi até mais potente que o atazanavir em reduzir a replicação viral em monócitos, tá? Inibir a replicação viral em monócitos, e em reduzir os níveis de TNF e IL-6 produzidos por esses monócitos infectados. Eu queria agradecer a oportunidade de apresentar esses dados e promover esses trabalhos que a gente vem fazendo. Eu estou feliz se vocês tiverem alguma pergunta ou curiosidade que vale a pena explorar aqui nesse meeting. Sem dúvida, Thiago. Acho que a gente vai ter perguntas, sim. Acho que até eu e o Dr. Ricardo vamos ter perguntas também, né? Mas eu vou passar a palavra para ele agora. Ele vai falar dessa relação de coronavírus e câncer, né? O que a gente tem de mais recente. E aí a gente abre para as perguntas, né, para os dois, no caso. Obrigada mais uma vez, Dr. Ricardo. Obrigado você, Inês. Tem uma história que eu gosto muito, que eu acho que é o que se aplica aqui para nós. Teve uma reunião, há uns anos atrás, de físicos, onde estava o Einstein, o Max Planck, se eu não estou enganado, o Niels Bohr. Então, eram só prêmio Nobel e grandes físicos e resolveram discutir o universo. Passaram 4 dias reunidos em Viena. E aí um repórter, no final, foi entrevistar, se eu não estou enganado, o Niels Bohr, o Rutherford, um dos dois. E aí perguntaram, e aí, vocês aí, fazendo uma piada com os gênios, vocês resolveram o fim do mundo? O que, que vocês resolveram? E aí, então, ele disse o seguinte, olha, nós chegamos aqui há 4 dias bastante confusos em relação ao início do universo. 4 dias depois, nós estamos mais confusos ainda, mas nós estamos confusos mais num nível mais elevado, né? Então, eu acho que o que acontece hoje com a questão do câncer e do coronavírus, quando essa epidemia começou aqui no Brasil, no começo de março, abril, foi aquela avalanche de estudos da China mostrando que mortalidade em pacientes com câncer eram muito altas. Então, veio toda aquela questão, poxa, o doente vai ser imunossuprimido, vai fazer quimioterapia, tem imunossupressão do câncer, a replicação viral, e esses pacientes, então, terão uma mortalidade gigantesca, então, logo, logo, os doentes com câncer. Depois vieram, acompanhando a literatura, começaram a vir os estudos da Itália com câncer metastático, e a gente começa a ver que você pode dissecar um pouco essa questão da mortalidade da seguinte forma. Corre junto a mortalidade por câncer, mas também corre junto outros fatores, como idade, performance baixo, DPOC. Então, você pode ter hoje, se fizer uma apanhada da literatura, você tem realmente uma mortalidade alta nos doentes que tem câncer metastático, esse câncer metastático em várias linhas de tratamento. Mas se você tenta dissecar a literatura, porque o problema da literatura está morrendo muito ou está morrendo pouco, mas quando você disseca isso, e isso eu tenho estudado bastante, você separa. Bom, e aqueles doentes que estão em tratamento quimioterápico adjuvante, né? Que é um doente que já tem um performance bom, que já tem um performance importante, você começa a ver que essa mortalidade é bem diferente do que a gente achava na confusão no começo, né? Então, se você disseca a literatura hoje e vê que a mortalidade de um paciente com coronavírus e câncer ela é alta, mas você tem que entender também que corre junto o quadro metastático, o tratamento que está fazendo o doente. Enquanto você disseca a literatura nos doentes que têm um performance bom, que estão na adjuvância, esses doentes têm uma mortalidade bem menor, né? O que nos leva a 2 perguntas. A primeira, que todo mundo já está vivendo, a gente vive isso, é aquele doente que vem para quimioterapia, a gente já tem bastante disso, e o paciente, o esposo do paciente, ou o filho do doente teve o coronavírus,
você colhe o do paciente, tem positivo, e ele acabou de fazer o ciclo de quimioterapia, você acaba dando 14 dias e reinicia a quimio, e a gente começa a ver que essa história natural, ela, daquele doente que está muito bem, ela passa a impressão, eu estou menos confuso agora do que um tempo atrás, mas a impressão, depois a gente pode discutir, via a experiência dos outros colegas, que muitos desses doentes tiveram, é porque o parente teve, estava em quimioterapia adjuvante, e o doente está relativamente bem. Então, é um pouco diferente essa mortalidade do doente metastático com o doente na adjuvância, e isso precisa ser levado em consideração, né? Duas coisas importantes, além disso, que eu queria comentar. Uma delas é a questão prática do diagnóstico diferencial. Tem duas coisas que fazem parte do oncologista e que eu brinquei outro dia com o pneumologista, que o pneumologista acha que ele descobriu a bola, né? Descobriu a... mas que a gente vê todo dia, que é o quê? Que é o doente que tem uma franca infiltração pulmonar e não tem sintoma. Todos vocês já viram um doente que tomou Genzar e que vem ao teu consultório e está assim, como é que eu estou um pouco cansado, doutor? Você vai olhar, a saturação do doente está baixa, você faz uma tomografia, o doente tem um infiltrado pulmonar importante. Então, essa dissociação que os clínicos têm comentado entre o quadro clínico do sujeito que está cansado, não tem falta de ar e a saturação baixa, isso é uma coisa que fazia parte da oncologia, que nos leva a alguns casos que a gente já tem, que é a dificuldade diagnóstica do doente que está tomando. Eu vou dar dois exemplos de paciente. Meu primeiro paciente tomando imunoterapia para câncer de pulmão, que o parente do doente, a esposa do doente, teve coronavírus, eu internei o doente com uma série de sintomas, um pouco de insuficiência respiratória, e a gente discutiu com os tomografistas, os radiologistas que estão acostumados, e era impossível dizer se aquele paciente estava tendo infiltrado inflamatório por causa da imunoterapia ou se aquele paciente estava tendo uma infecção pelo coronavírus. Obviamente, nos próximos dias, a consolidação do infiltrado inflamatório e a positividade do teste ficou claro que é coronavírus. E uma outra situação inversa, que é um doente, esse mais desafiador, um sujeito veio de Manaus com vírus positivo e um infiltrado pulmonar, mas que lembrava um pouco mais o campo de onde ele tinha feito uma radioterapia com pequenas células, e a gente tratou o doente conservadoramente, como se fosse pelo coronavírus, o doente foi piorando, consolidando, e aí por se tratar de uma, fez a broncoscopia, por se tratar de um infiltrado que lembrava radioterapia, foi tratado com corticoide e o paciente melhorou. O que eu quero exemplificar com esses dois exemplos? Para que o oncologista, quando veja um doente infectado, que ele não caia imediatamente na situação de aquele infiltrado inflamatório do começo, não dá para jurar que é só coronavírus e não dá para jurar que aquele paciente não teve uma infecção, que não está tendo uma complicação, principalmente de imunoterapia ou quimioterapia que pode. Então, o diagnóstico diferencial para a gente da oncologia é difícil para o doente em imunoterapia e para o doente que está tomando medicação que pode dar um infiltrado inflamatório. A gente tem vários radiologistas bons na casa que têm boa experiência em corona, mas muitos desses doentes é difícil o diagnóstico diferencial. Talvez facilite um pouco para a gente com essa história de que o Decadron possa ajudar os pacientes com coronavírus. Né? Esse doente a gente não tinha essa evidência. A ideia é, posso dar corticoide? Então eu acho que, eu imaginaria se o doente com diagnóstico diferencial de câncer precisa ser pensado em coronavírus, mas lembrar que as outras alterações do câncer também podem dar sinais radiológicos indistinguíveis do coronavírus. E que a gente, então, vai ter que fazer um esforço. Então, acho que essa é a confusão maior hoje, a dificuldade do infiltrado inflamatório nesses pacientes com câncer. E a última coisa que eu queria comentar, e eu acho que isso aí é um esforço da gente na rede como um todo,
que é as estatísticas que começam a se avolumar de que provavelmente a gente vai ter um pós-coronavírus bastante lesivo em termos de incidência e de prevalência do câncer. Né? Tem o último estudo, acho que foi no Lancet, é um pouco... Né, hoje eu tenho um pouco... Mas isso sou eu, né? Eu tenho um pouco de implicância. Qualquer coisa que fala que vem dos estatisticistas de Oxford que trabalham com vírus e fizeram projeção, eu já tenho... Porque isso é uma coisa interessante. Se a gente olhar todas as previsões do grupo de Oxford em relação ao que aconteceria na pandemia no mundo e principalmente no Brasil, se tem uma coisa que eles são extremamente consistentes é em errar as projeções estatísticas, né? Então, mas eles têm agora uma projeção estatística que a mortalidade por câncer ela começaria a aumentar pelos casos que estão represados e que isso teria consequência, inclusive, nos próximos 2-3 anos. Isso está no Lancet da semana passada, ou alguma coisa assim. Então, eu acho que, longe daquele sensacionalismo das projeções, né? Eu tenho muita dificuldade de entender aquelas projeções matemáticas. O câncer não é tão rápido daquele jeito. Se a gente tivesse parado de fazer o diagnóstico de câncer nos próximos 4-5 meses, é pouco provável que um tumor que era curável hoje, que ele não fosse curável 3 meses atrás. Né? Eu acho que as projeções elas se baseiam muito, né? Como eu digo, é aquele doente estadio 3 ou 2B, que o paciente com estadio 3, eu costumo brincar, a gente não sabe se... É como você dirigindo no fim do dia. Você não sabe se acende a luz do carro porque já é noite ou se você mantém apagado porque é dia. O estadio 3 é muito difícil muitas das vezes. Será que eu trato esse doente porque ele é curável e ele vai ser um 2? Ou se esse 3 já não é um 3.000 e uma doença metastática? Por que eu estou achando que isso é importante? Porque, na realidade, eu acho que a gente tem que fazer um esforço para esse grupo de pacientes. Né? A gente, os hospitais estão vazios, tem caídas. A gente vai fazer um esforço para que esses doentes que estão, no momento, com o diagnóstico de câncer, nesse período, que a gente redimensione o tratamento desses doentes para a gente não ter um retardo no diagnóstico e no tratamento. É pouco provável que esses 4-5 meses que a gente deixou... esses doentes deixaram de procurar, vai fazer diferença num câncer estadio 1 ou num carcinoma in situ. Mas eu acho que a preocupação com esse conjunto de doentes que estão no estadio 2 ou 3 e que tem seu tratamento retardado, eu acho que a gente está fazendo um esforço, porque nós estamos chegando num limite em que esses pacientes não podem esperar mais. Então, eu acho que 2-3 meses, 4 meses depois dessa pandemia, eu vejo essas coisas importantes. A concentração num grupo de pacientes que está tendo o seu tratamento retardado e que se a gente o retardar mais por 2-3 meses, poderá ter um impacto. Não sei se tão pessimista como o grupo de Oxford, aquilo ali é um pouco complicado, porque é muito rápido a mortalidade que eles colocam. Lembrar o clínico que desta dificuldade do diagnóstico, isso é real, a coisa não é o doente do dia a dia, não é aquele sujeito que não tem nada no pulmão e que vem para o cardiologista, ou para o clínico, ou para o infecto, ou para o pneumologista com o pulmão normal e não está tomando nenhum remédio que faz infiltração pulmonar. Para a gente é complicado, as doenças pulmonares, por drogas, por vírus ou por bactérias, são importantes no pulmão e o diagnóstico diferencial. Cada vez que vai passando essa epidemia, a gente vê que não é fácil. É difícil fazer diagnóstico nesses pacientes. E principalmente lembrar que a mortalidade dos pacientes com câncer com corona, embora aumentado, hoje eu acho que eu estou menos confuso. Não é aquela mortalidade que se chegou... Eu acho que o primeiro trabalho era no Lancet, uma coisa tipo absurda de mortalidade, e a gente tá vendo que não. Acho que eu vou parar por aí para a gente ver as discussões das perguntas. Obrigada, Ricardo. A gente tem algumas perguntas mesmo. Mas eu primeiro ia só esclarecer para os colegas o que é adjuvância. Não sei se todo mundo tem intimidade com os termos oncológicos. Não sei se o senhor quer falar.
Mas é o paciente que pode estar curado ou não, nós não sabemos, mas que faz algum tratamento além do seu tratamento principal, né? Que geralmente é a cirurgia. Então, por exemplo, opera um tumor da mama e ele vai fazer quimioterapia após, né, ou ela, para aumentar as suas chances de cura. Então, o que o doutor Ricardo está mencionando é que nesses casos, né, talvez as doenças sejam menos graves do que, né, em pacientes que tenham doença metastática e aí estão fazendo quimio, né, com o intuito de controle dessa doença. Correto, doutor Ricardo? Tá certo, é isso mesmo. E uma das perguntas que eu escuto muito no consultório, e aí eu estou falando porque não sei se são só colegas da área da saúde ou se temos, né, indivíduos fora da área da saúde, é se é mais risco para o paciente oncológico pegar coronavírus, né? É algo que a gente sempre, eu não sei se aconteceu, mas eu no consultório escuto muito essa pergunta. O que a gente discute é o seguinte, depende da onde que você está no câncer. Então, o que eu esclareço para o paciente e para os colegas médicos é assim, você teve um câncer, você não fez quimioterapia, já se passaram 6, 9 meses da quimioterapia, você está saudável, a sua chance nos tumores sólidos, a gente sabe, de pegar a corona é igual de todo mundo. A chance do paciente... É importante separar isso. A chance do paciente contrair o corona, ela independe se ele tem câncer ou não. É a chance epidemiológica da população. O que o paciente quer dizer é que se ele tiver corona, se ele vai pior do que o vizinho dele que não tem câncer, né? Então, eu sempre esclareço o paciente, olha, a tua chance não depende do que eu te falar, é a de todo mundo. Se já teve o câncer, não fez quimioterapia, passaram muitos meses... Não é porque ele teve câncer que ele tem chance de ir pior. Por outro lado, se ele tem um câncer que já se espalhou, está metastático, já vinha com esse câncer, está desnutrido, não está bem, já tem um câncer num cara que já fumava e tinha várias comorbidades, esse é o tipo de doente que, se ele tiver, é mais grave para ele. Então, eu sempre... Se tudo entra onde ele está. Não é porque o cara teve câncer, ele está tomando um comprimido de anti-hormônio para prevenir a doença e está bem, que ele tem mais risco de falecer. Exato. Tiago, tem uma pergunta da Fátima. Ela fala que se, enfim, se o antiviral para vírus C, né, em estudos in vitro parecem promissores, será que seria interessante observar os pacientes que estejam em tratamento para vírus C e que sejam... e que tem uma infecção, né, por coronavírus? Eu não sei se existe esse dado. Você quer dizer hepatite C, né? Tá. Então, esse dado ele precisa ser catalogado. Uma das dificuldades são as diferentes bases de dados que o Brasil usa para poder catalogar essa informação. Vocês estão me escutando bem? Deu um ruído aqui para mim, só para ter certeza, tá? Então, acho que uma das dificuldades são as diferentes bases de dados, e até expandindo essa ideia, não só dentre os pacientes de hepatite C, mas também entre os HIV positivos. Então, como o doutor Ricardo falou, não a incidência, mas a gravidade neles vai ser menor, porque, em tese, a chance dele... se infectar é a mesma. Acho que a questão que a gente quer ver é a gravidade. E os relatos no mundo não dão tanta conta de gravidade em HIV e hepatite C positivo como no caso de câncer ou mesmo nos pacientes transplantados, tipo transplante de medula óssea. Então talvez seja uma questão de fato de catalogar esse dado. Aqui pela Fiocruz tem um grupo tentando fazer isso. E tem um outro grupo, tem outros grupos, que não só no Brasil, mas fora do Brasil, que planejam, e alguns já estão conduzindo, ensaios clínicos com essas substâncias, fazendo um regime específico de 10 a 14 dias, dependendo do tipo do estudo. Tiago, eu tenho uma pergunta para você que está no limite entre a questão ética e do pesquisador. A gente nota que você fez essa série de estudos, publicou esses estudos, é um trabalho gigantesco. A gente, quem tem uma noção de laboratório, sabe que vocês fizeram isso a toque de caixa, e isso é sempre em revistas muito conceituadas. A pergunta é: você não acha que essa velocidade que vocês, cientistas básicos,
estão publicando, não mereceria que a gente, como clínico, por exemplo, já iniciasse uma fase randomizado com esses remédios que estão aí? Porque, veja bem, a gente conhece os efeitos colaterais, a gente conhece a dose. E você não sente, como pesquisador básico, que o clínico... usar um termo aí meio leigo, que o clínico dá meio uma embaçada, tipo assim, você fez um trabalho científico profundo do ritonavir, do outro medicamento, e você acha que esse reposicionamento não mereceria, a partir do momento que foi publicado por peer review, que duas semanas depois isso iniciasse um estudo clínico? É, eu concordo plenamente. Assim, também para usar um termo leigo, e eu colaboro com muitos grupos de química também, então assim, o nosso resultado é a flecha para o arco do químico, para o arco do químico. Tá? Então, assim, nos estudos com interação com químicos, eles geram moléculas e a gente precisa dar o desfecho. É, na interação com o clínico, a gente é o arco e o clínico a flecha, né? Para dar o desfecho para essa pesquisa, o desfecho pragmático. Eu acho que aí vamos retomar um pouco a história da OMS, né? Eu tenho participado de alguns grupos de discussão sobre isso. No primeiro momento, houve uma celeridade nesse reposicionamento, e isso traz para a gente algumas substâncias como a cloroquina, que se mostrou mal sucedido e que gerou uma instabilidade. Eu acho que tanto do ponto de vista dos clínicos que estão tratando esses pacientes, quanto até de instabilidade jurídica de alguns ensaios clínicos feitos no Brasil e fora. E isso pode ser uma pausa no entusiasmo para fazer a translação, né, desse dado laboratorial para o dado clínico. E, ao mesmo tempo, não só eu, mas centenas de outros pesquisadores ao redor do mundo revelam cada vez mais substâncias interessantes. Trabalhei no passado com Zika, com as arboviroses, né? Eu acho que nunca a gente vai ter uma incidência de microcefalia associada à Zika como se teve da primeira vez. Porque o número de moléculas também repropostas para a Zika é gigantesco. A questão é você usar. E esse uso pode ser tanto um uso off-label de um clínico que identifica ali uma substância, entende que é aquela janela de oportunidade. Eu divulgo os trabalhos muito precocemente, justamente por questões de saúde pública, de modo a disseminar essa informação e que as pessoas possam se apropriar delas. E se for o caso, caso decidam fazer um uso off-label / compassivo, encontrem a base na literatura para fazer isso. E aí tem o outro lado, que é o que você está falando, o lado mais sistemático, né? Que eu acho importante. A gente tem conversado com alguns grupos. Tem um grupo, uma coorte no Irã, de pacientes com hepatite C, que é conduzida por pesquisadores do Reino Unido e da Austrália, que está fazendo uso de algumas dessas medicações. O N de pacientes é pequeno, são algumas dezenas, é um fase 2, mas já se demonstra bem sucedido. O Coalizão Covid, que é coordenado pelo HCOR e pelo Alexandre Biasi, da BRICNET, existe uma tratativa também para a realização de um ensaio de fase 2/3 com essas e algumas outras substâncias. Então, é difícil ter essa velocidade, existe uma demanda por recursos, são muitas substâncias, mas eu sou super otimista que os nossos resultados são muito contundentes e que podem fornecer uma boa resposta. Uma outra pergunta, você mostra bem na fisiopatologia uma inibição do vírus e uma capacidade de reduzir a liberação de citoquinas. A gente sabe hoje que a doença provavelmente tem duas fases, a tempestade de citoquina é um problema. Do ponto de vista do bioquímico, do cara que estuda a replicação viral e, ao mesmo tempo, a liberação das citoquinas, eu entendo o aspecto ético, mas será que muitas das vezes a gente não está retardando demais o estudo clínico
e que se o vírus morreu ou não, a tempestade de citoquina já foi, porque os seus estudos são bastante convincentes, que estão duas coisas funcionando. Então, se eu chegar no momento em que eu impeço a replicação viral e a citoquina junto, até para eu desenhar o estudo, faz mais sentido pensar nos seus trabalhos que eu tenho que dar um pouquinho antes do cara ir para o tubo, isso, ou quando ele está mal. Porque ali, se eu matar todos os vírus, talvez... Deixa eu até fazer uma complementação, Thiago, porque temos uma pergunta justamente, acho que muito nesse sentido, né? É, eu não tenho o nome de quem mandou a pergunta, mas pergunta qual seria a explicação para a cloroquina ser decepcionante no tratamento dos pacientes se in vitro ela é efetiva. E aí eu acho que talvez você já possa usar o gancho, né? Porque acho que são coisas no mesmo sentido, né? Que você vai responder. É, eu acho que assim, quanto mais precocemente... a história dos antivirais mostra que quanto mais precoce é a utilização do antiviral, melhor. Embora a gente tenha dificuldade de aprender isso. Então, no tratamento para o paciente HIV positivo, originalmente esse tratamento começava quando ele estava em AIDS, com menos de 200 CD4. Então, é meio que você estava dando a mensagem assim, se você ainda não está muito ruim, fica pior, porque aí você vai receber esse tratamento. Essa percepção foi mudando. Então, hoje, depois passou para 350, 500 CD4, basta ser HIV positivo para começar o tratamento. Essa mesma noção vale para hepatite C e vale para influenza, que é uma infecção aguda. Então, no passado, a gente fez um estudo durante a pandemia de H1N1, em 2009, que a gente participou de um grande grupo internacional que mostrou que se tratar até os dois primeiros dias, o desfecho anti-influenza é melhor com oseltamivir. Ainda assim, é melhor tratar tardiamente do que não tratar. Então, a história do antiviral é essa. Quanto mais precoce, melhor. E aqui a gente só está reforçando isso, não chega a ser uma novidade. Porque eu imagino que a gente não esteja inibindo, mas sim prevenindo a tempestade de citocina nos nossos modelos. A partir do momento que a gente reduz a replicação viral, o vírus perde a sua capacidade de dar os gatilhos para essa tempestade de citocinas. Então, a gente fez alguns experimentos que não estão publicados, onde a gente tratava as células com indutores não virais pró-inflamatórios, tipo o lipopolissacarídeo bacteriano. E essas substâncias antivirais não tinham nenhuma atividade anti-inflamatória. Então, de fato, por frear a replicação viral, as consequências de feedback associado, feedback, né, que aumentam a gravidade da doença associadas à infecção viral e à replicação estavam suprimidas também. Eu não sei se é exatamente esse o caso da cloroquina. Eu não sou um otimista da utilização precoce da cloroquina como sendo um turning point para ela passar a ser efetiva. Então, quando a gente olha a dose in vitro da cloroquina para inibir a replicação viral, a potência, né, que é a capacidade de inibir 50% da replicação viral, da cloroquina é 1 micromolar para o novo coronavírus. Para o Plasmodium falciparum, que é o alvo principal dela, esse mesmo parâmetro ele é de 0,07 micromolar. Ou seja, ela é duas ordens de grandeza, quase 100 vezes mais potente contra o Plasmodium falciparum do que contra o novo coronavírus. É improvável que você vá compensar essa dose dando mais cloroquina para o indivíduo. Ele não vai tomar uma baguete de cloroquina para poder compensar essa diferença. O que, que se habituou a fazer? Se reposicionou a dose da cloroquina como anti-inflamatório utilizado para artrite reumatoide para o tratamento da COVID. Certamente está aquém dos parâmetros farmacocinéticos da cloroquina para inibir o novo coronavírus. Isso é a maior limitação. E aí você tem uma situação que, assim, a cloroquina ela pode ser segura para aquele paciente que está lá com artrite reumatoide, mas para o paciente que está com insuficiência respiratória e provavelmente isso já gerando alguma sequela de insuficiência cardíaca também, acho que a cloroquina tem uma questão de segurança que nunca foi avaliada. E nessa situação que a gente vive, de meio que trocar o pneu do carro com o carro em movimento, ela foi reposicionada, reaproveitada, mas não se mostrou efetiva e ponto.
Eu acho que é isso, ponto. Vamos para outra. Vamos buscar outras substâncias que possam ser interessantes. Entendeu? É, até porque... Eu não tenho perguntas também. Até porque não necessariamente o que se mostra in vitro vai se refletir na prática, né? O nosso organismo é muito mais complexo, né, Thiago? Acho que passa por isso também. Mas deixa eu fazer uma pergunta para você interessante. Você mostrou dois medicamentos para nós, o inibidor da protease e o inibidor... Datazanavir. A primeira é o seguinte, quando você começa com aquelas concentrações em molares, você começa com a mesma concentração que possa ser parecida com o que foi utilizado nas culturas do vírus da hepatite, é isso? Então, os dois medicamentos seriam, se eu entendi bem, as doses tradicionais do HIV e do... Como é que é o nome da hepatite? Da Dacloplasmina. Eles são doses... As doses que inibem, guardem alguma correlação do seu estudo com a dose possível de ser atingida em humanos? Então, eu vou responder essa pergunta em duas etapas, né? Então, primeira coisa é a correlação entre a dose para o novo coronavírus e a dose para o alvo natural. Então, quando a gente compara as doses para o novo coronavírus e para o alvo natural, a gente tem uma diferença em torno de 10 vezes. Ele é 10 vezes mais potente para o alvo natural do que para o novo coronavírus, que é uma questão inerente ao reposicionamento. Você dificilmente vai reposicionar uma molécula e ela vai ser melhor para o novo alvo do que ela foi desenhada para encaixar na enzima certinho daquele vírus. Isso tem duas consequências práticas. Uma, essa dose vai fugir a área sobre a curva e a Cmax farmacocinética. Essa é uma consequência prática. Ou, dois, a gente vai ter maior chance de surgimento de cepas resistentes, porque o encaixe justamente não é perfeito. No caso do atazanavir e do daclatasvir, embora a dose seja 10 vezes maior do que para o alvo original, a gente percebe que está ainda abaixo da Cmax, dentro da área sobre a curva farmacocinética dessas duas substâncias. Então, em outras palavras, as concentrações que a gente utilizou são concentrações fisiológicas que a gente encontra de potência. No caso do sofosbuvir, que a gente carregou junto nesse estudo, não. No caso do sofosbuvir, as doses são 10 vezes maiores a Cmax. Então, é improvável que a gente consiga bons resultados com essa substância. Embora eu acho que ainda existam algumas questões a serem exploradas com relação a essa molécula, para neurocovid, para certas células específicas com fenótipo mais pulmonar, como macrófagos pulmonares, a gente só olhou monócitos. Então, acho que tem uma questão investigativa ainda por trás para descartar completamente, mas me parece que o atazanavir e o daclatasvir, eles estão bem adequados dentro dos parâmetros farmacocinéticos. A questão da resistência, só o tempo vai dizer, mas é provável que isso aconteça. Então, o reposicionamento, ele é um tapa-buraco para tentar frear um pouco a epidemia, porque ele pode diminuir a carga viral do indivíduo e reduzir a transmissibilidade, e também tentar reduzir a progressão para a gravidade. Mas isso não exclui a necessidade de um desenvolvimento real de medicamentos específicos contra o novo coronavírus. Tenho duas perguntas aqui no mesmo tema, né? Uma é sobre ambas são sobre o uso da ivermectina. Se já se está pesquisando nesse sentido, né? E se a Fiocruz tem estudos com ivermectina. Existem estudos, a Fiocruz é enorme, existem grupos com diferentes interesses e isso é salubre para a pesquisa, né? Isso é salutar para a pesquisa. Não é o tipo de produto que me agrada, eu respeito quem trabalha com esse tipo de produto, mas não é o tipo de produto que desperta o meu interesse, porque me desperta muito mais interesse uma utilização de medicamento crônico, né, ou de longa duração, seja remédio para AIDS, para hepatite, para tuberculose, ou até quimioterápicos, né, e pensar numa utilização mais curta para uma doença de fase mais aguda.
Não me agrada a ideia de pensar numa droga que é utilizada em regimes mais curtos e tentar apostar em regimes mais curtos, com uma doença que certamente dura mais do que 3 dias ou 5 dias, ou tentar estender mais esse tratamento e aí, de novo, correr o mesmo risco da cloroquina, que é carregar uma dose inadequada e potencialmente com riscos, porque isso nunca foi testado do ponto de vista de segurança num paciente com esse grau de comprometimento. Então, eu não tenho palavras lisonjeiras para falar sobre a ivermectina, mas não chega a ser um julgamento da qualidade do produto contra o COVID, mas sim um direcionamento de pesquisa que eu imagino que seja mais oportuno para outro lado, mas nada impede de eu estar errado também. Você tocou num assunto que eu já tinha perguntado para outras pessoas e não tiveram a clareza da resposta como você teve, que é: a gente entende o aspecto ético de desenhar uma pesquisa, mas se nós resolvêssemos que nós iríamos usar o medicamento para influenza no cara entubado em insuficiência respiratória, nós não teríamos nenhum medicamento para influenza hoje. Isso. Porque, na realidade, como é que o estudo mostra? Você vai ao pronto-socorro com uma série de queixas. Eu acho que a gente está muito extremista. Ou a gente quer o cara que está em casa e não tem nada, que aí a história natural ainda não se declarou, mas a gente quer o cara do tubo. Então, você mostrou 2 antirretrovirais para nós, que a partir do momento que pode atingir um nível sérico, eu não sei se o estudo não deveria ser para o cara que foi ao pronto-socorro, foi bem avaliado, começou e vai embora para casa. Né? Então, essa nossa tendência de clínico, né? O clínico é igualzinho a coisa do... O clínico precisa ter uma boa formação científica, senão ele fica que nem conversa de compadre. De boas intenções, o inferno anda cheio. Então, essa boa intenção do clínico de ajudar o doente, o sujeito está morrendo lá na UTI, à beira do leito, é um aspecto humanitário do clínico. Mas não sei se esse aspecto humanitário do clínico não está atrapalhando a ciência. Então, a pessoa está morrendo lá e você está enfiando cloroquina num cara. Né? Então, me agrada muito esse racional de que a gente moveu o reposicionamento para um cara que foi no pronto-socorro hoje, cheio de sintomas. Porque se a gente fizesse o mesmo com a influenza, não teria dado certo. Uma outra coisa que eu achei muito bacana que você falou. Ou mesmo que comece a apresentar alguns sinais de alarme, né? Exato. Talvez... Exato. E a outra coisa importante que é mesmo esses remédios que são usados no HIV, se fosse preciso, se fosse, você pode até subir um pouquinho a dose desses caras e estudar isso 10, 15 dias. Então, eu acho que o reposicionamento, eu gosto disso, porque eu acho que não é que você... É que nem quando a gente olha os estudos do Remdesivir e o estudo do Ritonavir no estudo clínico. O estudo não me desanimou, mas também não me animou. Aquela pequena redução de 4, 5%, você olha lá, o sujeito estava num tubo. Você está fazendo... Então, se o sujeito está morrendo, devia ter um pouquinho de gente que ainda era o vírus fazendo a tempestade de citoquina e ajudou um pouquinho. Mas eu não sei se não é o cara que vai no pronto-socorro. O difícil também... Agora, deixa eu fazer uma pergunta aqui também, que é a seguinte. Você percebe uma menor mortalidade nesses pacientes com câncer, com terapia, na adjuvância, né? Nessa terapia de adjuvância. Você percebe uma menor mortalidade por COVID nessa população? Porque poderia ser um insight pelo outro lado também, né? A partir do seu dado, né? Pensar assim, será que talvez a gente esteja perdendo alguma molécula que poderia ser utilizada por 10, 15 dias de uma maneira mais ampla e reduzir a replicação do novo coronavírus? O Paulo Hoff me mandou um estudo. Ele falou assim, você que gosta de ler, vou te mandar uma coisa maluca aí. E realmente o estudo é genial, está numa boa revista de bioquímica.
O sujeito pegou um quimioterápico, que é o irinotecano, o CPT-11, que há um dos alvos é o RNA. E o cara conseguiu, com umas doses pequenas, mostrar uma belíssima... O estudo é muito bem feito, uma belíssima inibição da replicação do vírus in vitro com quimioterápico. Se você for analisar, a ideia do cara é genial, porque ele pegou um quimioterápico que ele sabia que agia no RNA, que tinha uma semelhança com o RNA viral. Né? Só que na quimioterapia você não vai usar aquela dose, você vai usar muito mais. Agora, a sua pergunta é interessante. Eu discuti outro dia com um colega aqui do hospital, é o seguinte, tem alguns estudos, tem três estudos bem feitinhos, e notável que alguns tipos de doente oncológico ou montam uma resposta inflamatória durante a quimioterapia adjuvante com uso de corticoide menor. Então, tem uma especulação razoável que o motivo de ter sido um pouco melhor o quadro clínico do doente, talvez não tenha sido quimioterápico. Talvez tenha sido aquele grau de imunossupressão que a tempestade de citoquina é menor. Mas não tão imunossuprimido ao ponto do vírus multiplicar bastante. Então, há essa dúvida, se não é por aí. Agora, essa história do quimioterápico é interessante. O cara fez o estudo. Uma outra coisa que a gente... Quando a gente fala de quimioterapia adjuvante, podem existir várias medicações, tá? Não existe um regime único. Claro. É difícil você botar todo mundo no mesmo né, no mesmo grupo, porque os tratamentos são diferentes a depender da doença, né? Eu acho que a lógica é meio parecida com a pergunta lá do tratamento de hepatite C, né? Eu fico imaginando se numa base de dados você poderia ver assim, todo mundo que tem terapia adjuvante, né, se teve uma menor mortalidade quando comparado ao resto do Brasil. E aí abria esses extratos, mas não sei se é tão linear assim, não sei se é tão exequível. Por outro lado, né, doutor Ricardo, talvez a gente caminhe nesse sentido mesmo. O Paulo, que está participando, até mandou um comentário, né, de pacientes com doenças reumatológicas e até pacientes da gastro com doença inflamatória que usam medicações, né, que são, de certa forma, supressoras, né, de imunidade. A gente não percebe que esses pacientes têm um quadro pior, né? Então, talvez seja por isso, porque eles têm uma tempestade de citocinas menor, não é porque eles são menos contaminados. Exato. É aquela coisa fina. É. Um tanto para que a imunossupressão diminua a tempestade de citoquina, mas não tão debilitado para o vírus também se multiplicar muito mais porque o cara está debilitado. Uma outra questão interessante que a gente colaborou, meu grupo colaborou com o INCA na pandemia de 2009, mais especificamente com as unidades de terapia intensiva. E aí a gente observou que o influenza, que é uma doença que normalmente ela é autolimitada em 7-8 dias, mas para alguns pacientes com leucemia linfoblástica aguda que estavam no CTI, a gente observou um shedding viral prolongado, uma excreção viral prolongada por mais de um mês. Né? Então, você pensa na necessidade de isolamento de contato desse paciente, né? E num hospital oncológico, que esse indivíduo ele pode ser um reservatório viral vivo. Eu não sei se vocês tiveram essa experiência de tentar fazer um follow-up do paciente oncológico de vocês e talvez ele permanecer com PCR positivo por mais tempo do que o normal. Não foi algo que a gente conseguiu se debruçar agora nessa pandemia. A gente fez no passado na pandemia de influenza. Não sei se vocês tiveram alguma experiência, alguma percepção disso. Tem um trabalho que eu li também do Clinical Infectious Disease que estudou, mas aí não é aquilo que a gente discutiu, não é infecção. Ele estudou, acho que em 6 ou 8 pacientes, o clearance por PCR do vírus. E ele notou bem mais prolongado do que o sujeito saudável. Mas não está dizendo que infectou o PCR. Então, a gente não sabe, mas que tem alguma evidência que o cara demora mais a fazer a limpeza, o clearance do PCR demora. Se todos esses estavam infectando, isso eu não sei te dizer.
Eu até fui ler a respeito disso, porque eu tive pacientes mais tempo, né, com PCR positivo, e pelo CDC eles publicam diversos trabalhos mostrando que a partir de mais ou menos 8 dias, apesar de você poder ter um PCR positivo, eles não são vírus viáveis. Eu não sei, você, talvez você possa dizer se isso é confiável ou não, mas em nenhum deles eles conseguiram ter vírus viável, né, desses indivíduos que tinham PCR positivo por mais tempo. O PCR, em tempo real, ele é muito sensível, né? Então, às vezes, traços ainda remanescentes de uma replicação que já foi encerrada, você vai conseguir identificar. Você dizer ou não que o vírus é infeccioso, ele é difícil. Você utiliza métodos laboratoriais. Então, você vai utilizar uma cultura de células e expor esse vírus a essa cultura de células e ver se essa cultura de células vai se infectar. Essa é a forma de você tentar ter um proxy, né, um indicador de que aquele vírus ali é infeccioso. Se isso é infeccioso só para a célula ou é também para o paciente, é uma outra questão. Mas o que se tem visto que, quantitativamente, quando você consegue fazer um PCR quantitativo, normalmente não é o tipo de dado que retorna para o clínico, mas no laboratório, em geral, a gente faz o PCR quantitativo, acima de 10 a quarta cópias, o isolamento ele é viável. Abaixo de 10 a quarta cópias, não é tão comum. Então, normalmente, nas pessoas que têm uma progressão autolimitada, você tem uma detecção viral uns 15, às vezes 30 dias, mas como você falou, na segunda semana, o PCR já caiu para um nível abaixo de 10 a quarta cópias, o que não se associa com uma boa capacidade de isolamento em cultura de células, que é a forma da gente indicar se é infeccioso ou não. Agora, isso se a gente fosse traçar uma equação matemática, né, dessa curva, é como se a gente estivesse pegando, né, dividisse uma curva de ensino no meio e estivesse pegando a metade direita dessa curva. Então, a gente está pegando uma carga viral alta que vai caindo na sequência. O que a gente observou no caso influenza é que era esse paciente oncológico, ele não tinha esse decaimento, permanecia alta. Então, ela não era uma se fosse botar uma equação, não seria uma sigmoide, né? Continuava um platô de detecção viral mais alta por mais tempo. E isso, nos nossos casos, se associou com o isolamento em culturas de células. Então, deixa eu te fazer uma pergunta. É viável, por exemplo, estudar no doente oncológico um PCR quantitativo, tipo que você fez na influenza, e saber, por exemplo, se está caindo ou se o quantitativo... E a gente, inclusive, a gente fez mais. A gente, na ocasião, a gente sequenciou o vírus da primeira detecção e da última detecção. E evolutivamente a gente consegue demonstrar que não foi uma reinfecção. Então, isso é algo que é possível de ser feito quantitativamente. E eu acho que pode ser um dado incremental para o manejo, talvez, desse paciente. Eu gostei, né, muito da ideia. Bom, eu tenho que ir terminando, porque também já passamos mais de uma hora. A Fátima só mandou uma pergunta do que a gente estava discutindo, se esse raciocínio do paciente imunodeprimido pelo tratamento oncológico, se eles teriam menor chance de se infectar ou de desenvolver tempestade tiroidiana. De se infectar, a gente já falou que não, né? O risco é igual para todo mundo, mas talvez de desenvolver uma doença mais grave. Acho que aqui é mais uma impressão do que, de fato, uma afirmação, né? Mas, de fato, a gente não vê esses pacientes que fazem tratamento imunossupressor de longo prazo com doenças mais graves, ao contrário de pacientes com câncer ou com quimioterapia mais, né, imunossupressora. Né? Então, os pacientes com mais risco na doença oncológica, né, doutor Ricardo, são aqueles que fazem transplante de medula ou que fazem tratamentos que têm uma imunossupressão mais prolongada. Esse sim tem um risco maior de doença mais grave, mas no contraponto de outras, né, áreas onde se faz tratamento imunossupressor mais prolongado, a gente não vê que esses pacientes tenham, né, um prognóstico tão ruim quando infectados. Geralmente a gente pede para que cada um faça um dizer, né, deixe uma mensagem para as pessoas que estão nos escutando. Eu queria começar com o doutor Ricardo, se o senhor tiver um minuto aí para falar, deixar uma mensagem, depois o Thiago,
E a gente termina, eu já de antemão queria agradecer a todos, agradecer, né, nossos patrocinadores e a todos que ficaram com a gente até agora. É, minhas palavras finais, eu acho que é para a rede como um todo, a gente se concentrar agora nesse pedaço de fazer um esforço junto aos cirurgiões para a gente retomar essa coisa preocupante de que no pós-pandemia vai haver um aumento da incidência e de mortalidade do câncer. Eu acho que está na hora da gente reenfatizar esse ponto. Obrigado. Obrigada, Ricardo. Thiago? A minha mensagem final, na verdade, é a ideia de trazer, né, um agradecimento para vocês, né, por ter me chamado para essa mesa. Eu tenho convicção que isso vai passar, né, que a pandemia vai passar. Eu acho que a gente tem que aprender algumas lições, e uma lição importante é que a gente negligencia eventos que batem à nossa porta todo momento, né? Então, existiu uma emergência de saúde pública de preocupação internacional, que é o estágio anterior à declaração de uma pandemia, pelo SARS de 2002, pelo MERS em 2014. Então, dois episódios nesse século já, e isso foi negligenciado a ponto de achar que, se tivesse um novo surto dessa maneira, de um vírus dessa natureza, um coronavírus, ia ser possível contingenciá-lo também. E a gente vê que isso não foi possível. Então, toda a rede de vírus respiratórios e a rede de vigilância que funciona para a influenza, ela ajudou para uma resposta mais rápida, mas falta conhecimento sobre a doença. Então, assim, quantas pessoas que viveram, médicos ou laboratoristas que viveram o surto de SARS em 2002 e têm informações para compartilhar. Então, para eles talvez não seja tão novo, mas para a gente é. E a falta de capacidade de se apropriar de certos temas nos coloca numa situação desvantajosa na hora de responder. Então, se a gente for imaginar quantos surtos de ebola já tiveram na África, e a gente não se debruça sobre esses temas no Brasil, invariavelmente tem chance de chegar num determinado momento e talvez a gente esteja tão despreparado quanto. Então, tanto do ponto de vista global quanto no Brasil, eu acho que a gente precisa ter um reforço de respostas a epidemias e de se apropriar de temas que estão circulando globalmente para ter a capacidade de gerenciamento dessa crise. Obrigado, Thiago. Obrigado. Muito, muito obrigado, e mais uma vez, muito obrigado a todos. Obrigado, Thiago. Obrigado. Boa noite. Boa noite.